O som de um gato miando é facilmente reconhecível e é uma das principais formas de comunicação utilizadas pelos felinos. Um miado pode ter diversas formas e significados, e pode ser usado para expressar uma grande variedade de emoções, desejos e necessidades. Alguns gatos miando muito podem estar tentando chamar a atenção de seus tutores ou indicar que algo está errado, enquanto outros podem estar simplesmente expressando felicidade ou contentamento. Em casos mais raros, o miado excessivo pode indicar alguma dor ou problema de saúde.